Interno Waving. Interest on the end of Castle Town. That's right. Temos lá a experimentar a que era esta. Essa besta. A minha da pedrosa. Passava meio nível com ela. Sim. Mas dificuldade. Mas chegava em com o Sonic. Vai falar com o Sonic, é? Sonic é. Frente logo. Ah, ele está a apanhar um elzinho. Vamos morrer! Ah, não vou. Acho que eu não quero. Se eu quisesse, havia de vir. Chão de o suicídio, não te vá. Tiras quanto? 44 e 900 e tal. Está a gravar ainda, gravar o lado. Está, vai já começar com o Silver. É um bocadinho primeiro. Pois bem. Vai fazer skip? Não. Já joguei. Por causa deste, a tragada é boa. Ah. Find the person name is looking for. Pronto, começa já a missão. Seu palhaço! Opa! Ok, já chega, gajo. Não chega nada. Enquanto te virar para respirar. Parece na loja dos meus mitos noturnos. Maybe I'll get raped one day. Sabes quem é que está ao meu lado? Amy Winehouse. Não é fixe? Ele tem logo duas gajas. Este aqui é o carinhão do jogo. Já estou. É ela, é. Ele tem logo duas gajas cor de rosa. Ele é o carinhão do jogo. É o Imo! Elas gostam dos gays. Não é isso, é verdade. E
também. E somos gays, Ico. E somos rimas gays. Isso é o que tu querias ser. Claro que não. Isso é a tua fantasia. Não aprendeste como bem? Não mostro um vídeo que é alto e emo. Fazes bem. Já ouviste? Eu sei. Não me lembro de ter visto. Não é eu. Alto e emo. É que é capaz de aparecer. Isso eu não vi qual. Existe. Mas não como. Achei que existe, tá, já apareceu lá, só que eu não cliquei nele. E aspirantes, é, mas... Eu quero urso, castanho e froz, castanho e froz. Continuamos na próxima parte. Estás a gozar, não? Não. És quem? Ursos, castanhos e prós. Não sei.